Gente, vou dar uma lavada aqui nessa geladeira que está muito suja, ó, bem grudinha. Vou fazer compras mais tarde, começou a chover. Fazer umas comprinhas mais tarde. Aí eu vou falar, deixar ela já limpa, né? Dar uma lavada nela. Pronto, minha gente, já terminei de lavar a geladeira, deixei tudo limpinha e bem lavada. Pronto, minha gente, já comprei as minhas compras, cheguei aqui já tarde, né? Aqui tá algumas coisas que ainda falta arrumar, aí eu vou arrumar depois. Eu primeiro vou fazer o café aqui, a janta da gente, né? Pra depois arrumar as compras que está aqui, por isso tá tudo aqui no chão, mais tarde de maio eu arrumo. Certo?
Pronto, minha gente, já organizei a geladeira, tá tudo organizado aqui, né? Tudinho organizado. Aqui no congelador já tinha colocado logo no assim que eu cheguei, né? Pra não ficar estragar as carnes. Aí eu já tinha colocado aqui já. E aqui no armário também tá tudo organizado, graças a Deus. Tudo aqui. Coloquei tudo direitinho, tudo bem organizado. Foi isso o vídeo, espero que tenham gostado. Beijo, tchau.